Olá pessoal, meu nome é Renato Jacob e eu sou o Mr. São Paulo. Eu estou concorrendo ao Mr. Brasil do CNB 2022 e eu estou aqui para compartilhar 5 fatos sobre mim. Então vamos lá? Fato 1. Aos 16 anos de idade, eu já não morava mais com os meus pais. Eu tive que me mudar de cidade para poder cursar o técnico em gestão ambiental. Então com isso eu tive que sair de casa um pouco mais cedo. Fato 2. Eu sou apaixonado por animais, em especial os cachorros. Hoje eu tenho 4 cachorros, sendo 2 resgatados em condições de abandono. E sempre que eu posso compartilhar, fazer alguma doação, de algum jeito ajudar questões de caridade ou de auxílio aos animais, eu sempre tento participar. Fato 3. Eu sou engenheiro ambiental, formado pela Universidade Estadual de Minas Gerais e trabalhei em uma multinacional na minha área de formação por 5 anos. Hoje eu trabalho por conta, elaborando pequenos projetos ambientais. Fato 4. A minha primeira viagem internacional, ela foi feita para o Chile, em Santiago. E foi uma viagem que me marcou muito porque eu fui sozinho. Ou seja, que tinha aquela incerteza de primeira viagem, a incerteza de estar indo sozinho. E lá eu conheci mais 2 brasileiros e uma peruana que estavam fazendo a mesma coisa. Então acabamos formando um grupo de amigos para que pudéssemos conhecer todo o país. Então foi uma coisa que me marcou bastante. Fato 5. Eu adoro livros, filmes, animes. Eu sou apaixonado pelo cinema. É aquele tipo de convite que eu não consigo recusar. Hoje, eu procuro ler alguns livros mais voltados para a economia, administração e bolsa de valores. Esses foram os 5 fatos sobre o Renato Jacob, representante do Estado de São Paulo ao Mr. Brasil CNB 2022. E eu conto com a torcida de vocês. Muito obrigado, espero que tenham gostado e um forte abraço. Até mais!